Olá, terceiro ano. Na nossa aula de filosofia de hoje, nós vamos aprender sobre os gostos diferentes, lá na página 12, na apostila. Então vamos começar aí a leitura. Ao lermos o texto O Pinguim e o Urso Polar, verificamos que os personagens tinham opiniões diferentes sobre a beleza das cores. Isso também acontece com as pessoas. Cada um tem um gosto próprio, certo? Cada um de nós, né, despertamos aí o nosso próprio gosto. Por isso, elas podem achar as mesmas coisas bonitas ou feias, e também podem gostar ou não de coisas diferentes. As próximas atividades vão ajudar você a pensar sobre isso. Então, nessa próxima atividade, nós vamos analisar sobre os gostos diferentes. Então, questão de número 1, página 12. No quadro, escreva sobre o que gosta e sobre o que não gosta, conforme indicado. Então, aqui vocês vão escrever o que vocês gostam e o que vocês não gostam, certo? Então, vamos começar. Gosto de observar. O que você gosta de observar? E em seguida, o que você não gosta de observar? Gosto de comer. Não gosto de comer. Gosto de usar. Não gosto de usar. Gosto de brincar. O que eu não gosto de brincar? Gosto de fazer. Não gosto de fazer. E para finalizar, gosto de e não gosto de. Então, vocês vão estar analisando aí os seus gostos, o que vocês gostam e o que vocês não gostam, para estar respondendo aí essa questão de número 1. Então, essa é a nossa aula de filosofia de hoje. Boa análise, boa observação e bons estudos!